E aí, galera que acompanha o canal Truck Force. O vídeo que vocês estão assistindo mostra o momento em que uma carreta pega fogo e deixa todos que estavam próximos desesperados. Não sabemos o motivo pelo qual o cavalo não foi desengatado, pois no início do fogo havia tempo para que isso fosse feito. Não temos informações sobre o local do acidente, porém, segundo relatos, o conjunto não tinha seguro e o caminhoneiro teve que ver todo o seu patrimônio se transformar em cinzas. No vídeo, podemos ver que no momento de desespero, o caminhoneiro entrou dentro da cabine e saiu pela estrada com sua carreta em chamas, porém teve que parar novamente. As pessoas que estavam no local tiveram que segurar o caminhoneiro para que ele não voltasse para dentro da cabine. Essa situação é muito triste. Chega a ser desesperador ver um pai de família, trabalhador, passando por uma situação dessas. Se alguém tiver informações sobre o proprietário da carreta, entre em contato com a gente. Tentaremos de alguma forma ajudar. Juntos somos muito mais fortes. Canal Truck Force, o canal dos caminhões.